As aulas do Saber Direito desta semana são sobre preços de transferência. A mestre e doutora em Direito Tributário Viviane de Freitas te ensina as normas jurídicas, os princípios aplicáveis aos preços de transferência, imposto de renda e a aplicação do tema no direito brasileiro. Tem dúvida sobre o assunto? Só mandar um e-mail para a gente saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site tvjustica.jus.br. Senhores, começar a nossa segunda aula de direito tributário no programa Saber Direito. Vamos falar um pouco especificamente sobre imposto sobre a renda. Imposto sobre a renda é um assunto super interessante, porque ele é um dos tributos que mais fazem parte do nosso dia a dia. É, por mais que você não pague imposto sobre a renda, você certamente declara. E isso já faz com que começa o ano, começa a aparecer na internet né, as notícias, o leão, o leão, né? Quem é o leão? O leão é o fisco, né? E o que esse leão quer? Esse leão quer o pedaço dele do dinheiro que você ganha, né? Então... É, como eu falei na aula anterior, né? por mais que você não alfira a renda dentro dos limites para serem tributados, ainda assim você é obrigado a declarar esta renda. Né? O que faz com que 100% dos contribuintes, assim entendidos como as pessoas que têm cadastro né? junto à Receita Federal, conhecido CPF, né, sejam é, é, mobilizadas por esse imposto. Então, uma vez por ano, a gente senta e decide lá, baixa o programa do computador, põe lá as nossas informações, corre atrás do informe de rendimento, vê lá quanto é que você tinha na conta no fim do mês, no fim do ano, para definir se você paga ou não paga imposto, se paga pela forma simplificada, se forma pela se paga pela forma completa e quanto você vai pagar. Então, o imposto sobre a renda ele é um imposto fácil de falar, porque ele é um imposto que faz parte do dia a dia de todo de todos nós. Mas essa aula foca, a gente vai focar, não é no imposto sobre a renda das pessoas físicas, é no imposto sobre a renda das pessoas jurídicas, assim entendidas como essas criações que o direito faz, chamadas empresas. Né? Uma empresa ela não existe, uma empresa ela é uma ficção jurídica, ela é uma criação do direito. Na primeira aula, a gente falou muito sobre é, como é que o direito cria suas próprias realidades. Né? O direito como sistema, ele acaba fazendo o quê? Ele mesmo se autorregula, né? Então, o direito ele mesmo diz o que é uma empresa, como é que você faz para criar uma empresa, qual é o sistema de tributação que afeta essa empresa. Tudo isso dentro do direito, tudo são normas. São normas falando sobre normas, falando sobre normas e dizendo como é que a gente tem que se comportar. Esse é o sistema do direito positivo. Voltando um pouquinho, a gente falou da Constituição Federal como carta que dá fundamento de validade para todas as normas do sistema. E o que é interessante da Constituição Federal? A Constituição Federal Brasileira, especificamente a de 1988, ela é uma Constituição que ela deriva de uma série de, de evoluções da sociedade. Né? Por que, que a gente decidiu chamar uma Assembleia Constituinte, ter um novo poder constituinte originário, para falar para a gente é, quais são as regras que vão definir esse relacionamento entre pessoas, empresas, coisas, patrimônio, natureza? Porque nós vínhamos de um processo político muito é, conturbado, que fez nascer a vontade no povo de ter uma Constituição federal. Foi criada a Constituição de 88, promulgada, e, portanto, ela passa a ser o topo da nossa pirâmide, admitindo que a gente tem uma pirâmide na interpretação do direito e que da Constituição Federal derivam todas as outras normas. Dentro dessas normas que estão lá na Constituição, uma delas que é super importante é a norma do imposto de renda as pessoas falam imposto de renda na verdade é imposto sobre a renda e o imposto sobre a renda ele diz o seguinte eu costumo dizer é, e trabalhando em empresa isso é, é, é muito fácil de explicar que administrar tributos significa administrar o seu maior sócio que é o governo por quê porque o governo vai ganhar um pedaço de tudo que você ganha não importa se você ganha muito ele vai ganhar muito se você ganha pouco ele vai ganhar pouco mas ele é o seu sócio né? Então, se você paga uma alíquota de 27,5% de imposto sobre a renda pessoa física, equivale dizer que você trabalha até o dia 10 só para pagar os impostos. E aí, a partir do dia 11, você está ganhando dinheiro lá que vai custear a sua vida, que vai pagar o colégio do seu filho e outras questões. Dentro desse universo de pessoas que pagam impostos, existem as pessoas jurídicas, que são ficções jurídicas. Bom, então, temos lá as pessoas jurídicas, aí o governo fala o seguinte: eu sou seu sócio, eu preciso receber um pedaço do que você ganha, mas precisamos definir regra aqui. Como é que a gente faz para determinar quanto que eu vou ganhar, quanto que você vai ganhar. Então, o primeiro ponto do imposto sobre a renda é a gente entender qual é o limite que o governo tem para te tributar. Qual é o limite que ele tem para pegar um pedaço daquilo que você ganha? Vamos só dar dois passos para trás, caso a gente tenha. Alguém assistindo que não, não estudou direito especificamente, de onde vem esse acordo que a gente tem de tá bom, governo, eu vou te dar um pedaço do que eu ganho? Qual é a lógica disso? A lógica disso, se você for estudar filosofia, é um pouco o contrato social. Então, antigamente, né, funcionava o que lá na origem de tudo a lei do mais forte. Então, eu quero isso, se eu sou mais forte que você, eu tomo. Né? Então, eu quero essa comida, eu sou mais forte que você, eu tomo de você, né? Porque eu sou mais forte. Essa era a lei do mais forte. E para substituir a lei do mais forte, o que, que acontece? Determinado grupo de pessoas faz um acordo social de que vamos substituir a lei do mais forte por leis aprovadas por todos nós que vão regular a conduta humana. Nesse ponto nasce o direito. Regras que regulam a conduta humana. E o direito ele é super interessante, porque ele não regula condutas obrigatórias e nem condutas compulsórias. Ele só regula condutas possíveis. Por quê? Porque a vontade tem que aparecer como elemento disso. Então, o direito proíbe você de matar alguém? Proíbe. Mas ele, na hora que você vai lá pegar a faca, matar alguém, aparece o tal do direito e segura a sua mão? Não. Ele diz o seguinte. Se matar pena de 6 a 20 anos. Você está nesse contrato social, você se submete ao regramento desse estado e, portanto, se matar, nós não vamos aplicar a lei do mais forte, nós vamos julgar você e pelas leis que você concordou em se submeter, você vai ser punido e vai ficar de 6 a 20 anos preso. É mais ou menos isso. Então você abre mão da lei do mais forte e passa para um contrato social, que é uma aquiescência de que aquelas normas são válidas e que você, para viver em sociedade, tem que seguir aquelas normas. E uma das normas que você, para viver em sociedade, aceitou é pagar um pouco de dinheiro daquilo que você ganha para o Estado, para quê? Para que o Estado custeie as atividades que ele precisa oferecer para todos nós que somos os, as pessoas que vivem sobre esse estado, sob esse Estado. Então, por exemplo, é, para que você tenha é, escola. Hospital, transporte público, infraestrutura, você precisa dar um pedaço daquilo que você ganha. Porque o Estado, assim como as pessoas jurídicas, formado por pessoas. Então, é óbvio que o Estado pode ter suas receitas, mas faz parte da destinação dos impostos garantir o custeio das atividades estatais indeterminadas. Então, para que você dá dinheiro para Estado? Para ele custear todas as atividades estatais que ele presta para você. Né? Por exemplo, pagar é, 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 a estrutura de. de Presídios do país, é, construir rodovias, e os impostos são dessa forma. Existem outros tipos de tributos que você tem destinação específica, por exemplo, uma taxa, uma contribuição de melhoria, o que não é o caso dos impostos. Tudo isso para dizer o que? Você tem que pagar um pedaço daquela renda que você recebe para o Estado. Você precisa dar um pedaço para ele. Por quê? Porque a legislação determina. Agora, dali. A dizer quanto exatamente que você vai pagar, 122 reais e 20 centavos, é uma história cumprida. Tem um caminho aí para a gente chegar até lá. Então nesse ponto, para que serve a Constituição? A Constituição diz o seguinte: sim, você tem que dar um pedaço do dinheiro que você ganha para o Estado. Não, o Estado não pode cobrar o que ele quer. Não, o Estado não pode cobrar quando ele quer. E aí a gente vai voltar lá na regra matriz de incidência que a gente estava falando anteriormente. Né? O que, que é essa regra matriz de incidência? Essa regra matriz ela é composta por cinco critérios que determinam como que esse tributo vai ser criado, vai ser constituído, vai ser legislado. Então tem lá, primeiro critério material. Critério material, o que, que ele diz sobre imposto? Ele diz o que é que faz nascer a obrigação de pagar imposto. Então, ele diz: Bom, se você oferir renda. Lembra que na aula passada a gente estava discutindo que essa palavra renda, receita, dá uma confusão geral? A gente fica anos discutindo na justiça o que é renda, o que é receita. O que é renda? O conceito constitucional de renda está na Constituição? Não está na Constituição? De onde que a gente tira? Precisa estar? A gente não estudou que norma é aquilo que o intérprete constrói. Então, será que aquilo precisa estar na Constituição Federal? Esse é um ponto que a gente vai abordar mais para frente. Então, voltando, eu tenho o critério material. Que determina o que? O que é que pode servir como base para fazer nascer a obrigação de pagar um imposto? A oferir renda. Legal. Depois eu tenho o critério pessoal. Quem é que tem que pagar essa renda? Quem ofere renda? Todo mundo que ofere renda. Todo mundo que ofere renda, menos aqueles que têm uma faixa de isenção? Todo mundo que ofere renda até os 65 anos, como é que funciona isso? Isso está no critério pessoal. Da norma jurídica. Você tem também o critério temporal. Quando que eu calculo essa renda? Essa renda é a renda que eu ganho todo dia? Então, chega lá no fim do dia, eu vou lá e digo: bom, é, hoje eu gastei 50 reais, ganhei 250, então a minha renda tributável é o delta? É 200? É assim? O imposto de renda é desse jeito? Não, o imposto de renda não é desse jeito, mas a lei, a Constituição determina como é que você tem que fazer para chegar nesse delta, para chegar no quanto você tem que pagar. Quando que a gente faz os cortes para determinar se eu tive uma renda, se eu não tive uma renda e qual o tamanho dessa renda versus a minha despesa? Isso também está na legislação. Eu tenho o critério quantitativo, que vai me dizer o quê? Tá bom, quanto você tem que pagar? É 10% desse seu delta, 20, 15? Então, esses critérios, eles formam a regra a matriz de incidência do tributo, que é esse arquétipo constitucional que a gente já discutiu, que, que funciona... Para determinar qual é o limite do Estado para te, te cobrar, para que você pague para ele. E você tem o critério, por último, espacial. Tá bom, mas vamos lá, eu tenho que pagar morando aqui, morando em Roraima, morando em São Paulo. Esse critério espacial, ele vai determinar, basicamente, ele costuma acompanhar a competência para instituir o tributo. Então vamos lá. O ISS é um tributo de competência municipal, normalmente você paga pagam as pessoas que residem naquele município e prestam serviços, que é o critério material. O imposto sobre a renda é um imposto federal. Ou seja, qualquer pessoa que more no Brasil tem que pagar imposto sobre a renda. E mais, qualquer pessoa que more no Brasil ou qualquer brasileiro que esteja produzindo renda em outro país do mundo, assim como as pessoas jurídicas. Esse é um complicômetro que a gente vai falar um pouquinho mais para frente, que é assim, como é que o Brasil trata a tributação sobre a renda. Aí nesse ponto, eu acho que a gente pode abrir para a primeira pergunta, para ver se tem alguma coisa relacionada aos princípios. Eu queria saber se existe um conceito constitucional de renda. Essa é a pergunta clássica, é super bacana. Existe um conceito constitucional de renda? Então, bom é que a gente já teve a primeira aula falando sobre os princípios, fica mais fácil de responder. O professor Roque Carras, ele diz o seguinte: a gente tem que conseguir extrair tudo da Constituição. A gente tem que conseguir construir os nossos conceitos baseados na Constituição. Por quê? A gente já falou que a Constituição é formada por enunciados, ou seja, textos de direito positivo, mas que a norma jurídica não são esses textos. A norma jurídica é aquilo que você constrói quando você tem contato com aquele texto. Portanto, você tem que ser capaz de olhar na Constituição inteira e construir, e construir o conceito constitucional de renda. Eu construo o conceito constitucional de renda assim, de forma explícita, igual está lá no princípio da legalidade? Não. O conceito constitucional de renda, ele vai ser realmente uma construção de sentido. Você vai ter que olhar outros conceitos, como o de receita, faturamento, lucro, para poder chegar no conceito constitucional de renda. E aí, é, eu costumo dizer que eu tenho três autores que falam sobre imposto sobre a renda, que... que já fizeram esse trabalho de construção do, do conceito constitucional de renda. O professor Roque Carrasa, o Roberto Quiroga Mosqueira e o Ricardo Maris de Oliveira. São os três autores que, na minha opinião, fizeram estudos profundos e cortaram esse caminho para a gente. Né? Eles já chegaram ao conceito constitucional de renda. E eu gosto de usar o conceito do professor Roque Carrasa, que é o quê? A renda a ser oferecida à tributação, ela é a variação, de patrimonial, variação patrimonial efetiva que você vai ter em determinado espaço de tempo. E aí entra o critério temporal. Qual é o espaço de tempo que o Brasil adotou para o imposto sobre a renda? Começa dia 1 de janeiro, termina em 31 de dezembro. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que tudo o que aconteceu no meio, não é que é irrelevante, mas não é, é suficiente para o direito. O direito, ele vai fazer um corte. O corte que o direito vai fazer vai ser em 31 de dezembro. Qual é o dinheiro que você tem em 31 de dezembro na sua conta? Qual é a variação de patrimônio? O que você comprou, o que você vendeu em 31 de dezembro? A posição de 31 de dezembro, que vai ser comparada com a posição de 31 de dezembro do ano anterior. E aí é legal você lembrar, quando você faz a sua declaração de pessoa física de imposto sobre a renda, você não tem sempre que fazer uma referência ao ano anterior. Você entra lá no programinha, já tem lá quanto você pagou, e aí já vem o campo em aberto para você dizer quanto que você ganhou esse ano. Por que, que isso é importante? É importante para materializar o critério temporal da regra matriz de incidência, que é ali que vai mostrar o seguinte: você pode dizer, não, mas eu ganhei 10 mil esse ano, mas aqui agora, ó, em janeiro do outro ano, eu tenho que pagar IPVA, e aí não é mais 10 mil, vai ser 8.500. Não interessa. O direito faz um corte, ele diz exatamente o seguinte: já 31 de dezembro você vai pagar em cima da variação de patrimônio que você apresentar naquele período. Se no dia seguinte você escorrega, quebra o pé e gasta 5 mil no hospital, não faz diferença. É um fato jurídico que vai ser relevante para o imposto sobre a renda do outro ano. Daquele ano, já se acabou em 31 de dezembro. Então, o conceito constitucional de renda existe? O conceito constitucional de renda existe como norma construída com base no texto constitucional. É uma construção preto no branco? Não, não é. Você tem que passar pelo conceito de faturamento, passar pelo conceito de receita, passar pelo conceito de lucro e aí você chega no conceito constitucional de renda por exclusão, que é essa famosa variação patrimonial efetiva positiva que é apresentada em 31 de dezembro de cada ano. Nesse ponto, eu acho que a gente pode entrar um, profundamente em duas questões. Primeiro, como é que funciona o imposto sobre a renda das pessoas jurídicas e segundo, como é que o Brasil tributa essa renda, né? que é um ponto interessante. Imposto sobre a renda das pessoas jurídicas, imposto sobre a renda das pessoas jurídicas, a gente tem três tipos basicamente, né? como eu já falei, o lucro arbitrado, o lucro presumido e o lucro real. O lucro arbitrado tem muita discussão na doutrina, se ele é uma penalidade ou se ele é uma opção. Na minha, na minha concepção, ele pode ter as duas, uh, as duas roupagens, tanto de, de penalidade quanto de opção. O que, que é o lucro arbitrado? É simplesmente quando a sua documentação contábil está imprestável, os seus livros não são suficientes, vamos lá, já pegou fogo na empresa. E você não tem como saber quanto é que você tem de dinheiro, quanto é quando a sua renda, quanto a sua renda variou naquele período. Você perdeu os comprovantes, pegou fogo, não tem as despesas. Então o fisco vai lá e arbitra. Arbitra com quê? Com base na sua movimentação bancária. Ele pega lá, ó. Esse mês aqui você entrou 20. Então eu vou arbitrar em cima desses 20. O fisco busca elementos externos que não estão na sua escrituração contábil para arbitrar esse lucro, né? Porque óbvio que existem contribuintes que usam o arbitramento de lucro como forma de pagar menos imposto. Isso também pode acontecer. O lucro arbitrado não é objeto do nosso estudo. E o lucro presumido? O lucro presumido é um acordo. Então você faz um acordo com o governo. Você chega assim, lembrando que essas três modalidades só se aplicam para pessoas jurídicas. Então eu chego para o governo e faço acordo com ele. Eu falo assim, ó, vamos fazer assim? É, eu não quero controlar estoque, não quero controlar a movimentação diária de estoque, tenho umas outras coisas, as minhas perdas no processo produtivo eu também não quero controlar. É, eu ganho tem aqui uma renda né uma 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 receita mensal até x mil reais vamos fazer um acordo de tudo que entrar eu pego 32% e jogo a alíquota de imposto de renda de 15 em cima então eu presumo junto com o governo a gente faz um trato de que 32% daquilo de 100% que eu receber é a minha meu, minha receita, minha renda, minha variação patrimonial efetiva positiva e ali em cima eu jogo a alíquota de 15%. O lucro presumido, ele tem como facilidade não só essa questão de você dispensar outros tipos de controles mais profundos, mas principalmente essa forma muito preto no branco de fazer o cálculo, né, 32% de tudo que eu recebi, né, não é 32% para todos os casos, existem alíquotas de 8%, alíquotas de 12%, 16%, mas... Alíquotas não, desculpe, você tem 12, 18, 36% como margem presumida de lucro, no qual incide a alíquota do imposto sobre a renda das pessoas jurídicas, que é 15%. Então, a alíquota do imposto sobre a renda é sempre 15% para as pessoas jurídicas. O que muda é o tamanho da base. E aí a gente entra no lucro real, que é o imposto sobre a renda em sua excelência. Né? O que é o lucro real? O lucro real é. Todas as suas entradas, todas as suas despesas, todo o seu processo de custeio, folha de pagamento, pagamento de tributos. E aí você chega efetivamente no mínimo que você vai chamar de é, lucro. Sobre esse essa porçãozinha de dinheiro aqui, é que eu vou pagar imposto. Por quê? Porque olha, eu recebi 100, mas eu paguei isso, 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 e só me sobrou 20. Então é sobre isso que você vai pagar o imposto sobre a renda. E é nesse ponto que é interessante a gente observar a dinâmica do imposto sobre a renda no Brasil. Por quê? Ao contrário de outros, outros tributos, ele é muito pouco discutido. Você não vê grandes crises entre o contribuinte e o fisco sobre o que é renda tributável, é, o que será que essa despesa é permitida, será que é constitucional essa despesa ser glosada e essa outra aqui. Por quê? porque ele traz uma sensação de justiça, né? Eu vou considerar tudo que eu ganhei, mas eu também vou considerar tudo que eu gastei, né? Então aí eu chego num delta que me dá uma sensação confortável, mas isso tende a eu acho que esse critério, ele vai ser testado daqui para frente. A gente vai falar um pouco na próxima aula sobre a questão da contabilidade versus o direito. Aonde que o direito e a contabilidade se encontraram lá no passado, agora eles estão se divorciando e o que que vai sobrar desse divórcio aí do direito tributário da contabilidade? Por quê? Porque a contabilidade, ela foi eleita pelo legislador do direito positivo como meio hábil para fundamentar um começo de variação patrimonial. A contabilidade, ela tem suas próprias regras. E qual é a regra da contabilidade? É registrar a variação, a mutação patrimonial das entidades. Então, não tem nada a ver com o direito positivo, lembra? Vamos voltar um pouquinho. A gente falou que direito positivo é um conjunto de normas válidas e só normas fazem parte desse sistema. A norma da contabilidade faz parte da norma do sistema do direito? Não, elas conversam, mas uma não faz parte do sistema da outra. E é quando a gente vai falar um pouco dessa tradução, que é esse pulo que a gente tem que dar de um sistema para outro, que é a conversa entre dois sistemas. Então, o direito lá atrás, ele disse o seguinte, tá bom, contabilidade, eu vou usar você como uma forma segura para me dizer essa variação de patrimônio. Bacana. Aí vem o ponto. O direito cria suas próprias realidades. Então, ele fala assim, tá bom, contabilidade, eu vou com você até aqui, ó. Daqui pra frente, chá comigo. Eu, direito, vou dizer o que vale para o direito. O que, que o direito acha que é variação de patrimônio. E nesse ponto, a gente tem uma das grandes construções do imposto sobre a renda, que são as passagens entre os balanços de uma pessoa jurídica. Então, vamos imaginar, até o ano passado, você tinha o quê? Você tinha a legislação. É, é, você tinha a legislação societária de 1964 que era o famoso balanço estatutário do balanço estatutário derivavam dois balanços derivava o balanço em IFRS a gente vai falar um pouco disso IFRS é um padrão internacional de contabilidade mundial para que, que serve um padrão um padrão serve para criar comparação quando eu tenho dois quando eu tenho um padrão eu consigo colocar tudo no mesmo padrão e portanto com parar bananas com bananas e maçãs com maçãs. Então a contabilidade ela fez o quê? Mundialmente ela se organizou para ter um padrão para quê? Para eu saber se uma empresa é melhor que a outra, para eu saber se uma empresa dá mais lucro que a outra, se eu vou receber mais dividendos daquela empresa ou mais daquela outra. E como que você faz isso? Existem companhias que a gente chama de companhias de capital aberto. O que, que são companhias de capital aberto? São companhias que você pode comprar uma ação. Ah, eu quero comprar uma ação da Nike, eu quero comprar uma ação daquela companhia ali, da Vale do Rio Doce, eu quero comprar uma ação daquela outra empresa ali. E como que eu sei se essa ação vai me pagar dividendos bons ou ruins? Eu tenho que olhar as demonstrações financeiras dessa empresa. Ó, oh, peraí, essa empresa é uma empresa saudável, oh, ela paga dividendos todos os anos, ela está com um bom nível de fluxo de caixa, as dívidas dela estão numa relação proporcional entre as receitas muito boas. Para que eu possa comparar empresas mundialmente, definir qual é a melhor, qual é a que eu gosto, elas precisam ter um padrão. Então, a contabilidade tem um padrão mundial que chama IFRS International Financial Reporting Standards que quer dizer o que? Padrão internacional: toda empresa que põe as suas ações para vender para o público, ela precisa publicar suas demonstrações financeiras. O que isso significa? Significa mostrar para todo mundo o seu balanço. Eu ganhei isso, eu paguei isso, eu recebi isso, meu nível de endividamento é esse. É isso que é importante. Então, as companhias brasileiras, a maioria das companhias de lucro real, foram obrigadas a publicar suas demonstrações financeiras em FRS. O que isso quer dizer? Meu amigo, você quer vender suas ações para um grupo indeterminado de pessoas? Então, você vai ter que contar para todo mundo, do mesmo jeito que todas as empresas mundiais fazem, se você está tendo lucro, seu fluxo de caixa, sua operação, se está sendo rentável, se não está. Então você acabava tendo três balanços. Você tinha o balanço IFRS, dava um salto para o balanço em legislação societária brasileira, que é a 6404, que foi alterada, a gente vai falar mais para frente. E aí você fazia um pulo para o balanço fiscal, que é aquele que era a base de cálculo para o seu imposto. Esses três pulos, o Fisco ficava assim, não, calma, aí mas você teve 10 de lucro aqui, 12 aqui, não estou entendendo. Aí o Fisco mesmo criou mecanismos que traduzem um balanço para o outro. Então, do balanço IFRS para a Lei 6.404, a gente tinha o quê? A gente tinha o famoso f -conte. O f -conte, ele, ele deixou de existir esse ano, mas ele era muito interessante, porque ele era um controle que mostrava o que é que você estava lançando em IFRS que vinha diferente no balanço de 6404, um controle eletrônico também de partidas dobradas. E do balanço da 6404, você dava um pulo para o balanço fiscal, que era a base de cálculo do seu imposto. Como é que você fazia isso? Via LALUR. LALUR, para quem não conhece, vou apresentá-los, é o livro de apuração no imposto de renda, que ele diz o quê? Tudo que você faz de diferente da legislação societária para a legislação fiscal. E aí a gente vai entender onde é que entra a contabilidade nessa história. A 6404, que é a legislação societária brasileira, que é a lei das SAs, elegia direito criando suas próprias realidades. A contabilidade como padrão de demonstração do lucro. Então, não é que a contabilidade estava entrando no direito, não. O direito estava jurisdicizando um pedaço da contabilidade para dizer o seguinte: é o meu ponto de partida para chegar no meu lucro, tá? Bacana. Esse é o ponto de partida. Mas tudo que está na contabilidade serve para o direito? Não, não serve. E aí vinha o próprio direito dizendo o que é que fazia sentido para o direito, que ele podia usar e o que é que não fazia sentido. E aí eu vou dar um exemplo clássico, que são as doações. Se você conta contabilmente, você registra uma doação como despesa. Então, ela vai lá e reduz o seu lucro. Né? Então, portanto, reduz a quantidade de imposto que você tem para pagar. O que, que acontece? O direito diz assim, não. Essa doação aqui volta. Você pode doar para quem você quiser, mas não o meu dinheiro. Volta. É indedutível. Então, o direito fazia essas coisinhas. Por exemplo, despesas com brindes e despesas com publicidade. Despesas com publicidade são dedutíveis para fins de imposto sobre a renda. Despesas com brinde não são. Então, dependendo da forma como a contabilidade registrava, você aumentava ou diminuía o seu lucro. Então, o direito, ele fazia o quê? Ele elegia a contabilidade como uma linguagem, objeto, até um determinado pedaço. jurisdicizava o lucro líquido contábil e do lucro líquido contábil, ele parte fazendo as suas adições e exclusões via LALUR. Então... Até o ano passado, uma grande empresa brasileira teria três tipos de balanço, né? Fora se ela tivesse uma, uma matriz em outro país do mundo, ela teria que ter um quarto tipo de balanço. Então é para isso que você tem essa série de controles a, a mais, né, feitos em cima da legislação do imposto sobre a renda? Por quê? De novo, nosso amigo sócio-governo. Ele precisa saber o que você está ganhando e ele precisa saber se está tudo certo o que você está ganhando. Então, ele elegeu tanto o FCONT quanto o LALUR como uma ferramenta adequada para mostrar para ele como é que você está fazendo essa passagem de um balanço para outro. Porque imagina só, você é uma autoridade fiscal, abre lá o jornal, tem o balanço de uma grande empresa e olha lá se a é grande empresa lucrou 10 milhões. Aí você entra lá no sistema, da Receita Federal, ué, aqui tem um lucro de 6. É uma coisa errada. Ela colocou no jornal que ela ganhou 10, aqui ela está colocando que ela ganhou 6, ofereceu 6 milhões à tributação. Cadê os 4? Qual é a passagem desses quatro? Aí você vai aonde? No f Fcont e no Lalu e entende por que é que no modelo de contabilidade internacional essa empresa ganhou 10 e, para oferecer para tributação para o Fisco brasileiro, ela vai oferecer seis Ou o contrário, ou às vezes, ela está com seis no balanço. É, de contábil internacional e, e 10 no balanço brasileiro, o que está acontecendo? O fisco usa sim essas ferramentas para fazer essa checagem. E nesse ponto vale é, como informação que não é incomum as autoridades fiscais trazerem elementos externos para suas verificações, como uma demonstração financeira publicada no jornal, como o um anúncio que você faz para acionista. São elementos, são indícios que podem levar a uma fiscalização, que faz todo sentido e faz parte da atividade do Estado. Voltando, então a gente está lá no imposto sobre a renda, olha para o imposto sobre a renda, começa a fazer o cálculo do imposto sobre a renda e chega lá no montante que você tem para tributar. Esse montante vai sofrer a incidência de uma alíquota de 15%, e essa alíquota de 15%, se você passar de determinado. É, gatilho, você tem um adicional de 10%. Então, a gente costuma dizer que para as pessoas jurídicas o alíquota do imposto sobre a renda é 25%. No Brasil, a gente trabalha com o número mágico dos 34%. Né? Você for conversar com qualquer um, aí você vai falar assim: é 34% do imposto sobre a renda no Brasil. De onde vem o 34%? O 34% vem de uma construção. Eu tenho 15 de alíquota, 10% de adicional. Então, a, a, imposto mais adicional dão 25% e mais. 9 de contribuição social sobre o lucro líquido. O que é a contribuição social sobre o lucro líquido? Eu, se eu fosse falar, a gente ia ficar aqui, sei lá, 10 dias falando disso, mas ela basicamente tem as mesmas regras do imposto sobre a renda, ela só não é um imposto como tipo tributário, então, portanto, ela pode ter sua alíquota alterada é, com observância do princípio da, da, dos 90 dias, ou seja, em 90 dias o governo pode mudar, o que não acontece com o imposto, porque aí eu entro numa. O um princípio da anterioridade, e aí eu tenho que respeitar, a, a só consigo alterar a alíquota para o ano seguinte. E aí acho que a gente pode ir para a segunda pergunta, ver se tem alguma dúvida. Gostaria de saber quais são os princípios aplicados ao IRPJ. Bacana a pergunta, é, sempre é bastante interessante falar de princípios, porque eu costumo dizer que o direito ele não pode. Perder a, a sua razão de ser. Né? E a razão de ser dele é sempre fazer com que a norma constitucional seja aplicada da forma mais correta e mais é, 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 exata possível. Então, quais são os princípios que se aplicam ao imposto sobre a renda? A gente já falou um pouco deles. Eu acho que o princípio da legalidade se aplica sempre, até porque ele é o norte da nossa legislação, ele é a razão de ser, ele é o jeito que o contribuinte raciocina, é o jeito que o fisco raciocina. Você tem também o princípio da tipicidade estrita, que é um princípio aplicado para o direito tributário, ou seja, você precisa ter limites para conseguir alcançar o patrimônio de alguém e dentro desses limites você tem as regras, né? O direito é limite, então você tem regra. Agora, eu vou, acho que a gente tem que gastar um pouquinho de tempo aqui para falar de capacidade contributiva e progressividade. Capacidade contributiva. Quando a gente estava falando da igualdade, a gente falou assim: olha, existem os iguais, existem os desiguais, e o trabalho do direito é tratar essas desigualdades. De forma que você consiga mantê-lo. Então, você tem que manter o princípio da igualdade, reconhecendo as desigualdades e criando tratamentos diferentes na medida dessa desigualdade. Esse é o princípio da igualdade. O imposto sobre a renda, ele performa o princípio da igualdade? Ele está de acordo com o princípio da igualdade? Na minha convicção, o imposto sobre a renda, pessoa jurídica, sim, ele, ele segue o princípio da igualdade. Por quê? Vamos trabalhar aqui com uma categoria hipotética, o banco. Né? Então, tem um banco, eu tenho três bancos. Né? Como que eu materializo, como que eu perfaço esse princípio da igualdade? Todos os três bancos vão pagar 15% de imposto sobre a renda. Legal, legal. São todos iguais, fazem a mesma coisa. 15% de, da, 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 da renda de cada um deles vai ser tributado. Bacana. Agora. A alíquota de 15% ela é estándar, ela é padrão. Então não é só o banco que paga 15%. O banco paga 15%. A loja de imóveis, o supermercado, a lotérica, todo mundo paga 15%. Aí eu tenho, eu tô, tô realizando o princípio da igualdade. Aí entra o que a capacidade contributiva. Quando você vai no código, no regulamento do Imposto sobre a Renda, você tem o que? Você tem o conceito de despesa operacional. E aí, é um dos conceitos que eu, eu fico espantada como a gente convive bem com ele. Né? A despesa operacional, em suma, ela é a despesa necessária e suficiente para a manutenção da, da atividade da fonte produtora da renda. Resumindo, é aquilo que você precisa fazer para continuar produzindo renda. E, a, e o conceito de despesa operacional, ele é diferente para cada tipo de negócio. O que é despesa operacional para um supermercado não é despesa operacional para um banco. Então, por exemplo, para o supermercado é despesa operacional manter todos os freezers funcionando para que na parte de congelados você tenha a temperatura adequada para a correta é, é, manutenção do produto. Para um banco, um freezer, se ele tiver 50 freezers, isso é uma despesa operacional? Não, isso não é. O banco precisa de uma câmera fria? Não, o banco não precisa de uma câmera fria. Então. A despesa operacional, o conceito de despesa operacional é exatamente o que cria esse link com o tipo de atividade que você faz. E aí sim você está respeitando a capacidade contributiva, porque dentro do segmento banco você consegue comparar se aquilo que é despesa operacional para um é despesa operacional para outro, porque eles são iguais, eles fazem a mesma coisa. Então, você admitir que. A manutenção de câmaras frias é uma despesa operacional necessária e suficiente para a manutenção da fonte produtora da renda. Para um frigorífico é a despesa operacional, para um banco não é. É aí que você tem o diálogo entre a capacidade contributiva, o princípio da igualdade e o princípio da legalidade. Você tem os três abraçados para criar o quê? Uma tributação igual uma tributação que respeite o princípio da capacidade contributiva. Então, na minha convicção, o imposto sobre a renda da pessoa jurídica, ele mantém, sim, uma materialização do princípio da igualdade e da capacidade contributiva, porque ele tem alíquotas iguais e aí entra o conceito de despesa operacional, que é onde você consegue comparar. Pessoas jurídicas diferentes entre si, entre os seus iguais. Então, a loja de imóveis vai ser comparada com a loja de imóveis, a lotérica, o banco, uma siderúrgica, elas vão ser comparadas entre si. O um outro princípio aplicado ao imposto sobre a renda, que a gente estava falando um pouco, é a progressividade. Então, lembra quando a estava falando da pessoa física, que eu falei assim, ó, você tem a alíquota isenta, aí você tem 15%, você tem 27,5%. Essa é a progressividade. Por quê? Porque a igualdade, tudo volta no princípio da igualdade. A igualdade, ela determina que você tem que pagar, quem ganha mais paga mais, quem ganha menos paga menos. Essa é a progressividade. Como que ela conversa com a igualdade? Ela conversa com a igualdade na hora que você determina quem são os iguais. Quem é que tem que pagar 27,5? Quem é que tem que pagar 15%? Quem é que tem que ficar na faixa de isenção? Essa é a progressividade do imposto sobre a renda e é aí que é a beleza do imposto. Por quê? Porque cada um é individualmente considerado na sua apuração. Então, não existe uma apuração padrão. Não existe tributação de imposto sobre a renda por decreto. Não, você vai pagar isso porque eu acho que é isso. Tirando lá o lucro habitado, que são situações muito diferentes. Você tem que mostrar para o governo quanto você ganhou. Você tem que... E aí entra a rede de cruzamentos que a Receita Federal tem. Por quê? Porque você vai dizer que ganhou 10 do seu empregador. Ao mesmo tempo que você está dizendo que ganhou 10 do seu empregador, o seu empregador está dizendo que pagou 10 para você. Todas essas declarações, elas estão no sistema da Receita Federal, e elas estão sendo cruzadas. Então, a Receita quer saber, você ganhou 10, aquela pessoa ali está dizendo que te pagou 10. Legal, fechou. Agora, se você coloca que você ganhou 10,10 10, e o seu patrão coloca que você ganhou 10,12, os dois vão ser chamados assim: ó. Não sei quem tá certo e quem tá errado, mas tá faltando aqui dois. Ou você pagou demais ou você recebeu de menos. É esse o sistema de cruzamentos da Receita Federal, que é muito eficiente. É, é, falando nisso, acho que a. Há... É, a, a ideia do imposto sobre a renda brasileiro, ela é tão bem feita, né? ela é tão bem amarrada, que ela é exportada. Né? Outros países, quando você tem a oportunidade de estar em outros países, ter uma experiência com outros países, você começa a ver que realmente é, é o imposto sobre a renda, da forma como ele foi construído, faz sentido. Mas é, eu acredito que com... A gente vai falar um pouco da, do, da, do papel da contabilidade nessa história inteira, porque se a gente está falando de mutação de patrimônio, a gente precisa entender mutação do quê? Que patrimônio? De onde vem esse patrimônio? É, eu acredito que o conceito de despesa operacional, que é um conceito assim dos mais tranquilos possíveis no direito, você tem muito pouca discussão do que é despesa operacional, é, vai começar a aparecer agora com esse divórcio aí da contabilidade do direito. É, acho que a gente pode fazer a terceira pergunta. Gostaria de saber o que significa uma norma de ajuste do sistema de contabilidade para o sistema do direito tributário. Legal, falar um pouquinho de norma de ajuste. Primeiro a gente tem o conceito aí de norma, né? Então, o que é norma? Norma, como eu já falei, é a construção na cabeça do intérprete baseado no texto. E muito do que a gente vai ver para imposto sobre a renda vem desse ajuste que você faz entre um balanço intermediário, um balanço contábil e aquele que vai ser oferecido à tributação. Uma norma de ajuste no final do dia, ela é o direito tomando como realidade um outro sistema que não é o sistema do direito positivo, e ajustando algum conceito. Então, é, eu estava explicando um pouco sobre F-Conte e LALUR, né, no, no antigo sistema que a gente tinha, de FRS, balanço de 6.404 e, e legislação fiscal. Uma norma de ajuste ela é sempre uma norma de passagem, ela é sempre uma norma que faz uma adaptação. É uma norma que na prática. É, a gente não pode dizer que ela é uma norma considerada de outra forma por outro sistema, porque norma só tem no direito positivo. Mas ela é uma outra, ela é uma passagem de uma linguagem para a linguagem do direito tributário, para a linguagem do direito positivo. É o direito positivo determinando que aquela realidade, aquele fato. Quando se torna fato jurídico tributário, se torna de um jeito diferente. O direito tributário constrói aquele fato jurídico com base em outra realidade. Então, acho que a gente pode dar o exemplo clássico dos brindes da despesa com publicidade: a despesa com publicidade. Se você for olhar contabilmente, brinde vai ser lançado como despesa como publicidade do mesmo jeito. E aí, quando você vem para a apuração do imposto sobre a renda, o que, que você faz? Você ajusta esse lançamento fiscal. Você diz o seguinte: esta despesa, antes considerada uma despesa dedutível para fins contábeis, quando você pega o um lucro líquido contábil, apurado pela regra da contabilidade, aí você faz um salto dessa despesa, ajusta essa despesa. Por quê? Que para o direito tributário ela é considerada indedutível e, portanto, ela não pode reduzir o seu lucro e, consequentemente, reduzir a parcela que você tem que pagar para o governo de imposto. Então, uma norma de ajuste, que é exatamente o que é o preço de transferência, a gente vai falar um capítulo, uma, uma aula inteira sobre isso, é exatamente isso, ele é um ajuste, ele é o direito, olhando para aquela linguagem objeto, e dando um novo contorno para aquela linguagem objeto, dando uma nova classificação para aquela linguagem objeto, e dizendo, você era despesa dedutível lá no seu sistema contábil. Aqui no sistema do direito tributário, você é uma despesa indedutível. E é assim que o direito vai te classificar como uma despesa indedutível. Então, a norma de ajuste, ela é sempre, é, do ponto de vista científico. O direito olhando para aquela realidade e tratando de dar novos contornos a ela. Né? E aí a gente entra um pouco no raciocínio cíclico, porque se você pensar que nada existe sem linguagem e que a construção de qualquer realidade dentro do direito e até fora dele é necessariamente permeada pelo uso da linguagem, é como se o direito tivesse construindo uma realidade nova e própria que vai ser usada dentro do seu próprio sistema. Na prática, o que que você vai ter? Você vai ter uma norma, uma apuração contábil em que você tem aquela despesa como dedutível, ou seja, aquele dinheiro saiu do seu caixa, você tem caixa contra despesa, você vai fazer o registro contábil daquela operação e quando você for fazer a passagem para o balanço que você vai oferecer a tributação, você vai ter aí é, o retorno dessa despesa, ou seja, ela é considerada indedutível. E essa passagem, esse ajuste normalmente é feito no LALUR. Aí eu vou fazer um parênteses para explicar para vocês que o imposto sobre a renda está sofrendo uma ruptura, exatamente esse ano, né? Por quê? Porque você. É, o governo brasileiro ele tem como, como método de controle tributário as obrigações eletrônicas, né? as obrigações digitais eletrônicas. Essas obrigações eletrônicas elas são rodadas em sistemas que passam a sua apuração, ao seu cálculo para o governo via computador. Tem o SPED Fiscal, o SPED Contábil, o SPED de PIS e COFINS. E esse ano você tem a entrada da ECF, que é a Escrituração Contábil Fiscal, que está substituindo quem? A DIPJ, que era a declaração de imposto sobre a renda pessoa jurídica. Então sai a DIPJ, nossa querida DIPJ, de muitos anos, entra a Escrituração Contábil Fiscal. Essa escrituração contábil fiscal ela é eletrônica, assim como a DIPJ também era, mas a ideia do governo é fazer com que ela possa se comunicar com outros sistemas normativos. Então... Para o pessoal que gosta de imposto sobre a renda, esse é um ano interessante, é o ano da entrada em vigor da ECF e a gente vai ver, é, e a ECF ela vem para criar esse LALUR eletrônico, né, que é esse, esse, esse guia desses ajustes via LALUR, para que o governo tenha visibilidade do que é que você anda declarando aí em padrões internacionais de contabilidade e o que é que você vem pagando é, para o fisco, oferecendo a tributação, considerando como receita é, tributável ou não. E aí, eu acho que, por fim, a gente pode tentar amarrar todos esses conceitos do imposto sobre a renda para dizer o seguinte. É, acredito que o imposto sobre a renda se trate do imposto mais amplo que a gente tem no país. Ele é um imposto extremamente. Ele alcança uma materialidade, um grupo de pessoas muito grande, porque, como eu falei, ainda que você não precise pagar, você precisa declarar. Então, isso já cria, é, já coloca aí uma multidão indistinta de pessoas que devem é, trabalhar com o imposto sobre a renda. Não é um imposto muito crítico, é, não tem grandes discussões sobre o imposto sobre a renda. Na, na doutrina e muito menos na jurisprudência, até porque a jurisprudência reflete o conflito doutrinário né, entre posições. Você tem imposto de renda pessoa física com três faixas: né, 27,615 e uma faixa de isenção. Essa tabela pode ser atualizada. A gente teve uma atualização até pouco tempo atrás. No campo das pessoas jurídicas, você tem basicamente quatro: né, você tem os sistemas simplificados de tributação, simples, super simples você tem é, o lucro arbitrado, que a gente tem aí alguma discussão na doutrina, ele é sempre um lançamento de ofício, não é? Eu posso optar? O lançamento de ofício, lembrando que é aquele em que a autoridade administrativa impõe o lançamento para você, então, será que eu preciso disso? Ou eu posso optar? Posso fazer voluntariamente? Você tem o lucro presumido, que é onde você faz um acordo com o governo de que você, de tudo que você receber, você vai ter uma presunção, do quanto aqui que aquilo representa de lucro. E aí é óbvio, contamos com a inteligência das empresas, porque se a sua margem de lucro é maior que 32%, por exemplo, bacana, 32% a sua presunção está menor do que a realidade. Agora, se você tem uma margem de 18%, não vai trabalhar com uma presunção de 32%, que vai ser é, é, onerosa e deficitária no conceito. E você tem o imposto sobre a renda das pessoas jurídicas, lucro real que é o imposto que mais aperfeiçoa a regra matriz de incidência, aquela determinada no arquétipo constitucional, e ao mesmo tempo realiza os princípios da igualdade, da legalidade, da tipicidade, da capacidade contributiva e da progressividade, que são aí os tributos, é, os dois grandes pilares da Constituição, a igualdade e a legalidade, e focados em tipicidade, progressividade e capacidade contributiva. Quando que a gente realiza esses tributos, a gente realiza ah, esses princípios, a gente realiza construindo a norma do imposto sobre a renda e dessa forma criando comparações entre grupos de contribuintes e comparações entre tipos de contribuintes eh, dentro de um mesmo segmento. Como é que a gente faz isso? A gente faz isso via despesa operacional, que é o conceito amplo que há no, no regulamento do imposto sobre a renda, que basicamente determina que. A despesa operacional é aquela ligada à sua atividade. Portanto, você consegue criar o um critério de comparação entre atividades iguais para que contribuintes iguais suportem uma mesma carga de tributação. Essa mesma carga de tributação vai vir por meio de um cálculo muito parecido. Né? Então, é óbvio que você não tem todos os bancos apurando o lucro da mesma forma, mas o esquema... O racional, aquilo que norteia essa tributação vai ser muito parecido. E dessa forma, a gente consegue é, é, concluir que o imposto sobre o conceito constitucional de renda ele está na Constituição. Tudo está na Constituição. <laughs> Por quê? Porque a norma é produto da construção da mente do intérprete. Se você não consegue construir alguma coisa fundada no texto constitucional, então de fato você vai poder chegar à conclusão de que aquilo é inconstitucional, como é o que a gente vai discutir mais para frente, da questão do próprio ajuste de preço de transferência, a forma como ele foi construído, na nossa concepção cai na né, inconstitucionalidade por alguns fatores específicos a gente vai entrar mais para frente na diferença de ficção e presunção e aí a gente vai poder entender um pouquinho onde é que essa norma de imposto de, de preço de transferência tem aí um conflito com a, com, a, com a constitucionalidade mas de fato o conceito constitucional de renda ele pode ser construído da constituição eu acho que você pode, como estudante, como telespectador, fazer esse trabalho, mas eu recomendo também a leitura de autores que já fizeram esse percurso, sempre lembrando, a gente trabalha com o texto de 1988, ou seja, tem muita coisa escrita desde então. Eu recomendo o Roque Carrasa, o Quiroga e o Mariz, que são mestres sobre isso, para que você entenda essas comparatividades que fazem com que, infi... que seja inferível o conceito constitucional de renda partindo da Constituição. É, e com esse fechamento a gente conclui a aula de imposto sobre a renda é, como o segundo passo aí do nosso caminho para chegar no preço de transferência. Obrigada. Tem dúvida sobre o assunto? Só mandar um e-mail para a gente saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustica.jus.br.